Você precisa ver para saber como é que anda o trem na madeira mamoré. Você precisa ver para saber como é que anda o trem na madeira mamoré. Caminho de ferro do oeste do Brasil, de Porto Velho até Guajará Mirim. Tanto progresso conduziu aquele trem. Hoje em regresso vai chegando a um triste fim. Você precisa ver para saber como é que anda o trem na madeira mamoré. Você precisa ver para saber como é que anda o trem na madeira. Colocado no seu leito, a lenda diz, e não é mentira não, representa um operário morto em sua construção. Você precisa ver para saber como é que anda o trem na madeira. Você precisa ver para saber como é que andava o trem na madeira mamoré. Às 6 horas da manhã, de Porto Velho com destino a Bonã. Sabem que sai, só Deus sabe como chegará. Mas não há nada, todos sabem como é que andava o trem. Andava o trem na madeira mamoré. Precisa ver para saber como é que andava o trem na madeira mamoré.